Thank you.
Uma hora só pra fazer uma bonequinha com a tua cara, pelo amor de Deus. Daí, não precisa ser que nem tua cara, pelo amor de Deus. Ó, oh, tá ali o emblema que eu tava atrás, ó. Que merda, mania. Achei o emblema. Tá, você tem que agora pegar o quadro lá. É o quadro, né? É o quadro. Thank you.
Tá, já tá que nem a tua cara, gostou da nossa. Tu levar susto, susto nesse negocinho aí. Eu errei, né? Eu tive pra cá. Não era pra eu ter vindo pra cá, mano. O que eu pude fazer aqui, pelo amor de Deus? Volta. Teu nariz é pontudo, parece de pinguim. Não, não é sei não. Meu Deus. Teu nariz é muito pontudo. Era bem esse aí, mas é o que tá mais parecido, né? Deixa eu ver se eu consigo arrumar aqui. Ele tá muito pra cima, não sei. É aqui? É aqui mesmo. Não é pra cá. Eu tenho que voltar lá pra aquela escada. Pegar o outro cartão. Guardar esse cartão aqui que eu não vou mais precisar dele. É tudo uma onda. Sim, vai dar certo. Cara, se não for aqui, eu vou ter que voltar lá no começo. Eu vou ter que ir pra lá de qualquer jeito. Eu espero que seja aqui. Pega, cara. É verdade. Vou ter que ir lá no comecinho. Lá de onde eu peguei as botas. É, eu não quero ir pra lá agora não. Tem outra alternativa. Pra lá mesmo. Só guardar aqui. Não, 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 não
foi o começo. Pega, Jana, pelo amor de Deus, tu não vai conseguir fazer essa dobra. Meu Deus do céu, tu não vai conseguir ficar bem parecido 100%. Isso aí é um jogo. Yeah.
assim, vou entrar aqui. Só acabou minha bala pra essa porcaria aqui. Égua, tu é doido, vai te catar, mano. Olha só, égua, não, vai te catar, velho. Não, não. Gastei toda a minha bala essa merda. Thank you.
tem que ir, boy, eu vou salvar, porque pode dar merda aqui. Doida, tá cheio de coisa de novo. Se eu soubesse que eu ia pegar tanta cura, eu não tinha levado dois spray comigo. Isso aqui eu tenho que levar comigo.
Caraca, se eu pegar isso. Ainda tem surpresa aqui ainda. Matar ele, não adianta não. Thank you.
Vai. No.
tinha matado de zumbi, cara. Pelo amor de Deus. Vou matar de novo essas pragas. Thank you.
Legal. Isso aqui vai me ajudar. Abre os negocinhos lá, beleza. Preciso rasgar daqui. Thank you.
Não, eu vou aqui, aí aqui eu vou pegar as coisas que eu deixei pra trás. Tô perto pra zerar o primeiro CD aqui, né? Primeira parte. Aquilo ali. Thank you.
Thank you.
tenho que botar um negócio aqui. Agora que negócio? Ixi, cara, já sei até onde que eu tenho que ir. É, eu tenho que ir pra lá. Agora é a hora. É fazer o quê? Tenho que ir pra lá, né? Pega esse troço, é uma merda, maneiro. Só esqueci. É alto, se não me engano, a senha lá. Né? A chave daqui também. Vou pra lá, pegar aquilo ali. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Pensei que aquele bicho. Aquele bicho nojento aparecer aqui, mano.